Preste atenção no sincronismo. Muito obrigado, João Batista. Muito obrigado, Estevam. Muito obrigado, Luciano Noronha. Muito obrigado, Maria Valmira. Muito obrigado por todos que passam pelo canal. Baixo, cima, baixo, baixo, baixo. Majeci, você é uma rocha. Judite, você é minha querida, minha irmã. Denis Carvalho, um forte abraço, meu querido, um beijo no seu coração. Baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo. Tá em dó, né? Chamando por você. É menor.
amar. Porra, meu bem, vai atender. Sou eu chamando você. Não quero mais ficar distante de você. Você é tudo que eu tenho na vida. Não poderei mais esquecer. Gente, eu lembro tanto dessa música, que essa música do José Roberto fez muito sucesso. E eu me lembro, eu queria parar um pouquinho para que eu me dê uma lembrança de a gente, quando cantava, eu e o Oswaldo junto, a gente fazia essas músicas tudo no show. Era muito bacana. E me lembro também daquele rapaz que ganhou na loteria. Era um senhor que ele estava com problema de diabetes. Ele perdeu as duas pernas, ele arrumou uma mulher jovem. E a mulher traiu ele e matou. Acho que arrumou uma emboscada, matou o rapaz. Ele tinha até um triciclo. Ele gostava muito dessa música. Ele morava aqui em Rio Bonito. Gente, o cara ganhou na loto. A mulher era uma ferrada. O cara ajudou a mulher. Por isso que eu digo, meu Deus do céu, misericórdia. O cara queria viver uma vida tranquila com a mulher. Comprou uma mansão. Ela pegou os funcionários e colocou contra o cara para poder tomar o que o cara tinha. Na verdade, o olho é tão grande do ser humano. Não de todos, né? Mas olha só o que, que essa menina fez. Poxa, ela acabou com a vida dela. Ela já até também morreu. A menina jovem. Gente, isso não tem cabimento, uma coisa dessa. Vamos viver do nosso suor, né, minha gente? É tão gostoso a gente curtir uma música da nossa época. Uma música bacana do José Roberto, Carlos Alexandre, Roberto Carlos, Odaí José. Só música bacana, entendeu? Esse canal tem muita coisa boa para vocês, minha gente. Então, é isso aí, meu pessoal. Aí me faz lembrar, entendeu? Dessas pessoas que ouviam essas músicas. E que eles eram felizes ouvindo essas músicas. Que o pessoal hoje em dia curte uma música totalmente diferente da gente. A gente tem um bom gosto. Me desculpe. Gente, mas a gente tem um bom gosto. Olha só, teve um rapaz, nosso querido Calplésio, eu gosto muito dele. Tenho muito carinho pro nosso querido Calplésio. Não vem dizer para mim que a música do José Roberto não prestava. Meu Deus, que isso, não faça isso não, meu querido Calplésio. Eu tenho muita consideração por você. José Roberto foi um grande cantor, junto com Roberto Carlos. A cidade agora, do outro lado tem alguém que vive sem saber que eu vivo aqui também. E ó, subir. Entendeu, gente? Tentei, mas não posso. Tem impressão de que o dia de nós foi isso, o resto uma chama espelho. Com medo de ficar só, me apavora e eu me desespero. Confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais viver. Amado, por que brincamos?
baixo. Lá acima, cima baixo. Música bacana, gente. Aqui, ó. Então aqui já é diferente. 3 pra baixo, cima, cima, baixo. 1, 2, 3, cima, cima, baixo. Que estou sofrendo e que vou morrer se ela não me dá.
tanta música para cantar para vocês ainda que vocês nem imaginam, gente. Tem dia que a gente está tão inspirado. Ontem era para mim ter tocado muita música, eu estava com muita música na minha cabeça, acabei não fazendo o vídeo que estava especial para vocês, mas essa hora vai chegar esse vídeo que está tudo aqui na minha caixola. Obrigado, minha gente linda. Deus abençoe. Espero que vocês curtam esse vídeo, que tem música bacana aí, entendeu? É de coração para todos vocês. Faça uma pesquisa no canal. Eu tenho certeza que todos os inscritos do meu canal não viram todos os vídeos. Tem tantos vídeos bons lá. Gente, tem vídeo muito bom nesse canal. Vocês não viram ainda. Vocês podem até chegar para mim e falar: Maria Valmira, você sempre me ajudava. Me mostra aqueles vídeos, Maria. Maria Val. Aqueles vídeos que você mandava para mim. Que só você que sabe mexer no meu canal. Você pegava os vídeos bons e mandava pro meu zap. E eu falava: aqui, pessoal, esse vídeo aqui eu já até esqueci, mas é um vídeo bom. Eu mando para vocês. Nunca mais eu fiz isso, mas também porque ela não tem tempo, mas ela é uma pessoa muito bacana, Maria Valmira. Pessoal, preste atenção. Não quero forçar vocês a deixar like. Por favor, me compreendam. Vocês só devem deixar o like se vocês gostaram do vídeo. E eu acredito que meus amigos que gostam do vídeo vão deixar o like. E vai deixar um comentário. Antônio, como chegou um rapaz hoje. Antônio, eu aprendo tanto com você. Eu acho que é de Alagoas. Meu querido, então, esteja aqui. A presença de vocês é muito boa. Obrigado a todos. Deus abençoe. Espero que vocês curtam esse vídeo. E é com muito amor, com muito carinho do fundo do meu coração que eu faço para vocês e quero fazer muitos vídeos bons ainda para vocês. Porque tem uns contratempos, aborrecimentos, mas a gente não tem nada, vocês não tem nada com isso. Entendeu, minha gente? E aí acaba atrapalhando o meu trabalho no YouTube, porque isso aqui é um trabalho, querendo ou não, é um trabalho, é uma responsabilidade que eu tenho que passar para vocês, amor e carinho para todos vocês. Preciso também de coração, minha gente. Obrigado a todos. Um beijo no coração de todos vocês que assistiram esse vídeo. Obrigado do fundo do meu coração. Tamo junto, galera.